Gays gostam de Vex? Será? Alô? Oi, Pablo, tudo bem? Deixa eu te perguntar, estão falando aqui na minha live que gay gosta de Vex, é verdade? Não, eu sei, é indestrutível mesmo. Quando ela acerta a ult. Não. Diz que é muito OP, né? A Vex é. Entendo. Não, mas eu também acho que não. Tá bom, Pablo. Tchau, tchau. Um abraço. Gente. Não é.